Será que eu morri? Vou contar, meu Deus do céu. Os anjos me acordou, papai, eu tô. Eu vi a luz no fim do túnel. No fim do túnel, eu vi a luz, eu falei, vambora. Eu falei assim, tchau Jesus, meu amigo Jesus, eu tô indo embora, mas um dia eu volto, não quero ficar aqui mais não, porque eu quero, mas não quero mais. É porque aqui só tem os anjos, papai, eu quero ver todas as gatinhas do Brasil, eu tava com saúde. Eu queria dizer que eu senti muito falta de vocês, e agora pretendo não sumir. Mas eu queria mandar um recado pro pessoal do Snapchat. Snapchat. Sem um anjo não tem graça, não, papai. Não tem graça. Para o desespero de quem não gosta de eu e para o delírio só acima de todas as viadinhas do meu Snapchat. A gente vai falar, nossa, esse negócio tá de novo, isso é muito chato. Vai você se puder, então. Eu quero mais arrumar uma gatinha agora, papai. Eu quero tirar o meu ar.
Top Estádio, Lucas Lucas, está começando mais uma programação agora até às 10 da noite! E por aqui só as melhores você curte agora até às 10 da noite! Diz até às 10 da noite! Pra você que está indo pra balada, pra você que está ficando em casa, pra você que não faz porra nenhuma na vida! Você, homem que está indo pra balada, vê se pega alguém hoje, pelo amor de Deus! Não seja um PT! Oferecimento Sex Shop da Marcinha, suas melhores camisinhas do Brasil, você encontra aqui! Camisinha de morango, camisinha de uva, camisinha com aquela coisa de fricção, camisinha com aquele negócio. E camisinha de menta! Senta que é de menta! E não se esqueça, depois de passar no sex shop da Massinha, passe também na casa das primas! Tem loirinha, tem magrinha, tem gordinha, tem trafeco também! E lembrando que a Nã é só metade do preço! Casa das Primas adverte, se errar o buraco, paga mais. E se prochar, paga mesmo assim. Na melhor rádio do Brasil, a Rádio Lucas Duco, com você até as 10 da noite. Um grande abraço a todos ligados na programação, Alessandra, Eduardo e Antonieta, e para todo mundo que gosta de... E atenção para os anúncios dos classificados Lucas Duco. Solange Pepetinha, loirinha, 1,82 de altura, pé 43, e também tem... E tetas recém-colocadas! Continuem ligadinhos na nossa programação e até mais! Eu recebi várias mensagens depois que eu coloquei a hashtag Vamos Ser Mais Diretos. Quero citar algumas dessas mensagens que eu tô lendo. Eu quero seu corpo nu. Lucas, você fala demais no Snap enquanto a gente podia estar se beijando. Vamos se beijar, Beleco.